silêncio. Tem um motor de barco lá longe. Aqui tá um silêncio. Veja, gente, olha o tamanho dessa árvore. Isso é de bom tamanho, hein? Tem alguns anos essa árvore aqui. Tô vendo um pássaro lá em cima. O que é esse pássaro aqui? Periquito, um maritaca, tá toda aqui. Escuta. Chegando pra se descansar, dormir, se repousar. Quase na hora, hein? Daqui a pouco ele começa a escurecer. Dá pra ver que estamos no meio das árvores. São verde, mata verde, né? Se camufla. Tô camuflado aqui. É a defesa deles, né? Com certeza. Olha, é uma folha de árvore. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho em relação ao tronco da árvore. Olha aquela ali. Dá uns 80, quase um metro de envergadura. Legal. O tamanho da formigueira que se formou aqui. Isso aqui é um formigueiro. Formigas, casa das formigas. Presta atenção nessa árvore. É grande, hein? Enorme. Olha, vai embora. Vai embora, vai embora, vai embora. Não chegamos no final dela. Olha que ventinho gostoso. Dá pra vocês escutarem aí o vento? Melhor escutar o vento do que me escutarem.
Moisés do Souza, aqui de Bauru, Rio Tietê, próximo a Pederneiras. Tempo tá querendo mudar pra chuva, hein? Vamos aguardar.